Por isto, porque temos que ir diretamente dar assim um pulinho à Águeda, porque desde o dia 1 deste mês que a Águeda está em festa, o Agita Águeda. Conhecem aquela festa com os chapéus de chuva? Esta senhora já diz que foi. Muito bem, a festa do Agita Águeda decorre até o dia 23 e este domingo as ruas receberam um verdadeiro carnaval fora de horas. Foram centenas de pessoas que desfilaram e animaram a Baixa da cidade. Gostava de ter lá estado. Em Águeda, o carnaval é quando um homem quiser, ou melhor, quando centenas o querem. Já que foi esse o número que este domingo, mesmo fora de horas, saiu à rua para animar e colorir as ruas da Baixa da cidade. Aula que normalmente assistimos no inverno, no período de fevereiro, março, aqui é mesmo fora de horas, é no calor, como eu acho que ele deve ser vivido. Temos aqui milhares de pessoas que vêm ver, cada vez mais, portanto é uma aposta para mais um dia de carnaval em Águeda. Que é sair à rua num carnaval fora de horas. É muito engraçado, muito divertido e estou a gostar muito desta experiência. É a primeira vez? Sim. Para mim é muito bom porque é a primeira vez que eu estou a participar deste carnaval. Quase sempre tenho outro compromisso. Está a ser espetacular. Uma grande festa aqui em Águeda. Sim, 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 sim. Uma iniciativa que faz parte do Agita Águeda, onde cor não faltou. Cheia de cor aqui em Águeda. Cor, muita cor. É a primeira vez? É a primeira vez este ano. Isto é uma festa para... Desde o dia 1 deste mês que a arte urbana, a animação de rua, concertos e tasquinhas embelezam a cidade. Tal como nos últimos anos, milhares de pessoas têm visitado a arte. Depois de todas estas atividades já tivemos ao longo destes quase 20 dias, vamos ter agora no próximo fim de semana, que é o último fim de semana, o Wetback Gang, Matias Damásio, o Java e o Fogo de Artifício, que é sempre um espetáculo muito bonito de ver, a finalizar todo este evento. Durou 23 dias, foram muito bons, milhares de pessoas a visitar Águeda e nós também levamos aqui uma boa mensagem, venham até Águeda. Exatamente, porque quem ainda não veio cá, ainda está a tempo, ainda pode vir. Sim, podem vir porque é entrada gratuita. Todos estes eventos, tudo aquilo que acontece na cidade, tem entrada gratuita e, portanto, é uma forma de promovermos aquilo que é nosso, promover o nosso comércio tradicional e, pronto, também dizermos que estamos cá para que sejamos todos muito felizes. O evento decorre até ao dia 23 deste mês e até lá a animação é garantida.